Verônica, habla deste momento de transição entre a juventude e a fase adulta da vida. Verônica é uma jovem no processo de la madurez. Basicamente isso. Ela finaliza os estudos de medicina e empieza o trabalho como nova residente em psiquiatria em um hospital público de Recife, que é minha cidade aqui em Brasil, onde se passa a película. Então, dia com dia, deve escutar os problemas do seu paciente e, ao mesmo tempo, que afronta seus conflitos existenciais. Então, a voz de Verônica cumpre como narradora, através do seu próprio relato médico, que ela grava como se tratara de ela mesma ser seu paciente. E, através disso, conhecemos dúvidas profissionais, amorosas e sexuais. Para escrever o guion, quando eu estava na segunda versão do guion, decidi entrevistar 30 jovens com a mesma idade da protagonista e com a mesma classe social, para saber o que se passa na cabeça dos jovens de hoje em dia. Eu sou jovem, mas não tanto jovem quanto há 15 anos atrás. Então, decidi invitar essas mulheres e fizemos como 2-3 horas de entrevistas com elas, sobre suas dúvidas, suas questões existenciais, e logo detectei algumas coisas e foi uma maneira de contemporaneizar o guion. E o que eu detectei é que hoje em dia, com a sociedade muito mais capitalista, a competência entre os jovens, a competência profissional é cada dia maior. Então, eles, quando acabam a universidade, sentem essa competência e necessitam de uma madurez profissional que seja muito rápida por as necessidades da vida profissional. Mas, ao mesmo tempo, não têm a mesma madurez emocional. O que passa hoje em dia com os jovens é que a idade da juventude se queda mais larga e é muito difícil encontrar jovens com uma madurez profunda na área emocional. Mas isso se passa em uma cidade de Brasil que tem sol, 30 graus e carnaval. Ou seja, às vezes muita gente pensa que as dúvidas existenciais tu só pode ter em um país frio, como a Escandinávia, ou talvez em França. Mas em Brasil, é um país muito cálido, caliente, mas a gente também tem dúvidas existenciais. E eu digo para todos que podemos classificar esta película como una película tropicalista existencial. ¿Cuál es tu relación con cine latino? Una relación maravillosa, porque mi primera película, Cine, Espinillas y Buitres, estuve ahí hace algunos años y para la ceremonia de la clausura. Y fue muy bien recibida por el público, me encantó la exhibición. En mi segunda película, he ganado el premio máximo del festival hace algunos años, que se llama Viaja porque necesito, vuelvo porque te amo. Y hubo una recepción muy cálida, muy linda del público de Toulouse en el cine latino. Yo espero que no sea diferente con Verónica. Yo estoy en el momento ahora, en la postproducción de mi nuevo largo. Es una pena que no pueda ir para Toulouse, pero en compensación, el próximo año puedo presentar mi nueva película en Toulouse. Espero que, si fui seleccionado, estaré ahí con mi nueva película.